Alô você, alô galera, com grande expectativa para você que está ligado no campeonato Copa Geraldão 2019, organizado pelo nosso amigo Paulo e pelo Johnny, aqui na Arena Geraldão. Expectativa, tá aí as crianças presentes, obrigado a pais, mães, senhoras, senhores, amigos e aqueles que de uma forma ou de outra colaboram para que possamos dar um passo de cada vez. Aqui na Arena Geraldão temos dois campos para você fazer seus treinamentos. Crianças até 17 anos de idade, faça a inscrição do seu filho e faça parte dessa família Geraldão 2019 aqui. O Futset Society 2019, você vai ficando ligado aqui nas emoções daqui a pouquinho para você, bola rolando para guerreirinhos e meninos de ouro. Eles já vão, estão ali pensando, estão ali se organizando para bater aquela foto oficial. Professor Diógenes está ali, portanto, está ali o Jó chegando próximo e você vai curtir aqui na Arena Geraldão. O professor já está ali colocando o cronômetro para rolar aqui na Arena Geraldão. Expectativa aqui, vou fazer um aquecimento. Guerreirinho Esmerino de Ouro aqui para você que vai curtir na Arena Geraldão. Professor, lá do outro lado, e você vai curtir aqui com imagens direto da Arena Geraldão. Expectativa para o jogo de muitas emoções. Está aí, portanto, imagens aqui na arena, tá aí as crianças presentes. Meninos de ouro e guerreirinhos aqui na Arena Geraldão. Você vai curtir pelo Copa Geraldão 2019 com imagens aqui. Você vai curtindo direto da Arena Geraldão, a casa do esporte. Você vai curtir sem dúvida nenhuma, com muita expectativa. Vamos juntos, boa sorte às duas equipes e que Deus esteja à frente dessa grande emoção aqui na Arena Geraldão. O professor vale autorizar, já vai dar o pontapé inicial para esse jogo de muita expectativa. Já é o segundo jogo para o Sub-13, Sub-13, meninos de ouro e guerreirinhos aqui na Arena Geraldão. Vai começar a festa e expectativa. Autoriza o professor e boa sorte às duas equipes e vamos juntos. Vai pelo lado direito o zagueirão trabalhando ali, buscando espaço. Vai lá pelo time do guerreirinho, chega ali cortando. É lateral, portanto, para a equipe do time dos meninos de ouro aqui na Arena Geraldão. O professor vai dando ali um tempinho para organizar ali alguma coisa. E você vai vendo aqui com imagens direto da Arena Geraldão. Para cobrança, a equipe do time dos meninos de ouro. Pelo lado direito, procura alguém, amortece e bota no chão. Retoma os guerreirinhos. Olha o perigo, pode pintar. Sai o goleirão ali no amor, sai cortando. Olha o perigo. Gol! Guerreirinhos aqui na Arena Geraldão. Abre o placar aqui na arena e você vai curtir o primeiro tempo de jogo no início da festa. Faz 1-0 aqui na Arena Geraldão. Agora buscando espaço ali, chega travando. A equipe do time dos guerreirinhos. Busca espaço aí, cortando os meninos de ouro para frente, corta de cabeça, tenta ali o contra-ataque. Sai goleirão para fazer o corte ali. Simplesmente tiro de canto para recomeçar ali pelo lado esquerdo. A equipe do time dos guerreirinhos que ganha o jogo por 1-0. Um erro de marcação, o time dos meninos de ouro tomou o gol e vai ter que correr atrás aqui. Esse é o primeiro tempo de festa aqui da Arena Geraldão. Vai embora buscando espaço, o zagueirão trabalhando ali, 1-2. Busca espaço, vai tentando. Chegando a marcação e botando o time dos meninos de ouro. E você vai curtindo aqui na Arena Geraldão, pelo Campeonato Copa Geraldão 2019. Direto da arena, galera. Vai embora, o zagueirão pra cortar, vem buscar alguém pelo meio. Faz a pinta, ganha espaço. Tenta se antecipar. Tenta tocar aqui pro lado, não acerta para ninguém. Chega na marcação, portanto, ali o time dos meninos de ouro. Tenta retomar a bola. Vai embora da marcação, retoma pelo meio. Tá um bolo ali pelo meio para tentar alguém. Tentar ultrapassar a linha, chega para fazer a marcação, o time dos meninos de ouro, busca espaço aqui, gira para frente aqui, trabalha, vai embora, 1-2, já trabalha de novo, sai cortando aí, portanto, a equipe do time dos meninos de ouro, segurão para fazer ali, vamos aguardar, o professor vai dar, vai paralisando ali, tá dando alguma coisa aqui da Arena Geraldão. Novamente ali o cadastro do garoto está ali solto e você vai aguardando aí para o garoto amarrar o cadastro da sua chuteira Society aqui na Arena Geraldão. Futebol é aqui na Arena, Arena Geraldão, a casa do esporte, a casa da galera. Meninos de ouro e guerreirinhos aqui na Arena Geraldão. Público excelente, pais, mães, parentes, todo mundo aqui presente na Arena Geraldão. Para cobrança para frente, tenta cortar aqui. O zagueirão corta de cabeça, lateral para o time dos meninos de ouro, direto da Arena Geraldão. Vai brigando para chegar, quem sabe, o gol do empate aqui na Arena. Para cobrança para frente, procura alguém para ter de cabeça. O goleirão só acompanha aqui na Arena Geraldão. É Copa Geraldão 2019, organizada pelo Johnny e o Paulo. Eles fazem a organização sempre dessas copas fantásticas aqui. Brilhando os craques, os pequeninos, futuros craques. Segura o zagueirão para cortar ali. Bola ainda está dentro de campo, procura alguém, dá o bico para frente. Retoma o time dos guerreirinhos, tenta fazer a marcação. Gira para o lado esquerdo ali, busca espaço. Ultrapassa a linha divisória do meio, trabalha 1-2. Vai buscando ali, chega na marcação. Zagueiro para fazer a cobertura ali. É, portanto, lateral para a equipe do time dos guerreirinhos.
pra cobrança aqui, chegou, olha o perigo, defesaço do goleirão pra fazer o corte, ali mais um lateral e você vai curtindo aqui na arena pra cobrança pra frente, tô de cabeça. Vai dando a pressãozinha novamente o time dos guerreirinhos, faz a finta, gira pro lado, chega o zagueirão pra cortar. Bora resvalou ali do garoto do time dos guerreirinhos, é lateral, portanto, para a equipe do time dos Meninos de Ouro aqui na Arena Geraldão. Para cobrança, a equipe do time dos Meninos de Ouro, Copa Geraldão 2019. Vamos juntos, galera aqui da arena. Lateral, portanto, para a equipe do time dos Meninos de Ouro. Vai brigando para chegar, quem sabe, o golzinho. Para cobrança aqui para frente, tenta cortar, olha a chance, pode pintar. Chegou ali, trapando ali o goleirão. E atiro de canto, o professor tá dando aqui na Arena Geraldão. Vai ser jogando ali pelo lado direito, trabalha aqui um 2, recua um pouquinho lá pro lado esquerdo, dá um chutão pra frente para buscar alguém. Amortece, bota ela no chão, busca espaço, olha pra frente, tá ali o toque, olha só, olha o perigo, bateu! Pé do time da bola, bateu forte, ela vai distante do gol. O goleirão só agradece para recomeçar aqui pelo meio. Busca espaço, busca aqui pra frente, vai tentando retomar. É lateral, portanto, para a equipe do time. Nos meninos de bola resvalou em alguém ali. Tem pressa, aperta o jogo, por 1-0, vai correndo atrás. Jogaço de bola para frente, corta de cabeça. Copa Geraldão 2019. Busca espaço e você vai curtindo aqui na arena. Vai tentar alguém ali para frente. Cobra lateral aqui para frente. Sabuleirão de soco, sai cortando aqui. A lateral, portanto, para os meninos de ouro aqui. Tá marcando falta. O garoto se aproximou ali. Acabou atrapalhando o goleirão da equipe do time dos Guerreirinhos. 1-0, Guerreirinhos aqui na Arena Geraldão. Pela Copa Geraldão 2019. Vamos juntos, galera. Público excelente aqui na arena, os garotos estão presentes, pais, mães, familiares, todo mundo está na casa do esporte. São dois campos para você curtir aqui na arena. Vai embora, busca espaço ali, está cortando o zagueirão. Lateral para a equipe do time dos Guerreirinhos, ganha o jogo por 1-0, primeiro tempo de festa aqui na arena. Para cobrança para frente, na cortada de cabeça, olha a batida de longe, resvalou em alguém ali. Lateral para a equipe do time dos Guerreirinhos aqui na Arena Geraldão. Para fazer a cobrança ali, do lado esquerdo do time dos Guerreirinhos. É escanteio para fazer a cobrança para frente, olha só a cabeça. E ali a bola passa raspando ali ao gol, o goleirão se acompanha. E agradece, claro, aqui na Arena Geraldão. Copa Geraldão 2019, você vai curtindo aqui direto hoje, 29/6/2019. Recuperou, vai embora, olha, tocou ali no canto. Teve a chance até de trabalhar melhor para tocar aqui do lado e preferiu chutar. Acabou chutando, perdeu o time da bola. Goleirão só agradece nos Meninos de Ouro. Perde o jogo por 1-0, vai correndo atrás aqui da Arena Geraldão. Cobrança para frente, mata ali do peito, vai embora. Trabalha para frente, aí erra o time da bola. Vai errando ali para sair jogando. Vai embora, busca espaço, chuta para frente aqui para buscar alguém. Corta de cabeça o time dos Guerreirinhos, a boa peça, bota ela no chão, pode até bater. A bola resvalou em alguém, passa a bola perigosa ali. Esse jogaço de bola aqui na Arena Geraldão. Para cobrança o time dos Meninos de Ouro, para frente. Faz a marcação com os Guerreirinhos, sai jogando. Retoma a bola, pode criar um contra-ataque aqui. O time da bola. E a bola, portanto, para a equipe do time dos Meninos de Ouro aqui na Arena Geraldão. Copa Geraldão 2019, para cobrança aí, portanto, corta de cabeça, sai rasgando o zagueirão. Vai tentar chegar mais o lateral para o time Espírito Juro, que corre atrás, perde o jogo por 1-0 aqui na arena. Primeiro tempo de festa aqui na Arena Geraldão, para cobrança para frente, amortece, gira para o lado aqui, tenta chegar aqui o garoto da equipe do time Espírito de Ouro. E é, portanto, o lateral aqui, portanto, para o time dos Guerreirinhos aqui na Arena Geraldão. Tenta se aproximar aqui para roubar a bolinha. E marcou falta aqui, portanto, falta para a equipe do time dos garotos Guerreirinhos. Comete a falta aí, portanto, os Meninos de Ouro. Direto da Arena Geraldão, Copa Geraldão 2019, organizado pelo nosso amigo Paulo e Johnny, aqui da arena. Para frente aqui, para tentar, a bola põe na trave, olha a chance, o gol! Vamos aguardar, vamos aí que o professor está dando. E a bola resvalou na mão do garoto, a cobrança corretíssima. Para tomar o jogo aqui na Arena Geraldão. Tá jogando pelo meio aqui, busca alguém. Faz a finta, ganha espaço. Toma ali o pontapé. E é falta, portanto, para a equipe do time dos Meninos de Ouro. Tem pressa, perde o jogo por 1-0 aqui na Arena Geraldão. 1-0 vai ganhando o time dos Guerreirinhos, que acabou fazendo outro gol, mas a bola resvalou na mão do garoto. E a arbitragem foi corretíssima na hora de corrigir. Para frente, a bola resvalou aqui. É bola para a equipe do time dos Meninos de Ouro aqui na Arena Geraldão. Mas, portanto, vai fazer a cobrança do time dos Meninos de Ouro. Aqui busca espaço, procura alguém, faz um lançamento para frente, bater de cabeça, chega ali. E é bola. Bola resvalou em alguém ali. E é bola para a equipe do time dos Guerreirinhos.
aqui na Arejaldão, perto do jogo por 1-0, sub-13, você vai curtindo. Um abraço para você, assinante do canal, dê o seu like aí, dê o seu comentário. Estamos juntos aqui na Casa do Esporte. Pra frente, chega o zagueirão pra cortar, tenta alguém, retoma o time dos Vírus de Ouro, busca espaço aqui, faz a finta, belíssima jogada, toca pra frente, erra o time da bola, faz a finta, time dos Guerreirinhos, chega ali travando novamente, lateral pro time dos Guerreirinhos aqui na Arejaldão. Copa Geraldão 2019, você vai curtindo aqui na arena. Um abraço para você que é assinante do canal, um abraço a você que está chegando agora. Quero agradecer de coração a todos. Pra frente ali, caça ali, faz a cobertura do zagueirão. E a bola, portanto, é escanteio pro time dos Guerreirinhos, que ganha o jogo por 1-0 aqui na Arejaldão. Pra cobrança, pra frente, olha só de cabeça, sai cortando o zagueirão. E lateral pro time dos Guerreirinhos. Primeiro tempo de festa, primeiro tempo de emoção aqui na Arena Geraldão. Pra frente, gira pro lado aqui, sai cortando o zagueirão aí da equipe do time dos Vírus de Ouro. E você vai curtindo aqui na Arena Geraldão. Tem bola pro time dos Guerreirinhos. Lateral pra cobrança, pra frente, tenta de cabeça. Tira da marcação, corta no garoto do time de Ouro. Tenta fazer a finta, belíssima jogada aqui. Chega travando, olha o perigo, pra folha, trave. Chutou ali, colocada na folha, trave. E o goleirão só agradece para recomeçar para o time dos Vírus de Ouro. Para frente, amortece. Time do meio campo, do time dos Guerreirinhos, está ganhando por enquanto as bolas ali. Tem que fazer a marcação melhor. Bateu de longe, a bola não teve direção. Gol, vai distante para recomeçar ali o goleirão da equipe do time dos Vírus de Ouro. Arena Geraldão 2019. Estamos na Casa do Esporte. Estamos acompanhando essa festa aqui na Arena Geraldão. Toca para o lado aqui. Vai ser jogando ali o zagueirão da equipe do time dos Vírus de Ouro. Procura alguém, procura espaço, trabalha aqui pelo lado esquerdo. Tenta chegar na velocidade, dá o carinho aqui, não consegue chegar. E a bola pro time dos Guerreirinhos, pra frente. Tentou de cabeça e o gol! Gol! Pra equipe do time dos Guerreirinhos, faz o segundo gol aqui na Arena Geraldão. Vai pro abraço, faz pra festa. Faz o segundo gol aqui na Arena Geraldão. Pela Copa Geraldão 2019. Chega o segundo, olha o perigo. O goleirão tentou defender, olha o gol. Gol! Novamente do time dos Guerreirinhos. Chega o terceiro gol no primeiro tempo de jogo. Em uma falha na saída. Errou o time da bola. E chega o terceiro gol aqui da região. Vai ter que correr muito atrás agora. É só o primeiro tempo de festa. Olha a batida de longe. Soca ali o goleirão. Vai embora o time dos Guerreirinhos. Trabalha aqui o 2. Busca espaço. Trabalha aqui pro lado. Dá um chute pra frente. Marca a falta ali o professor. E toma um cartãozinho amarelo. Vai tomar a aguinha pra refrescar a cabeça. E vai ficar fora do jogo por alguns minutinhos. Você vai curtindo aqui na região. Só cartão amarelo. O professor não faz substituição. Arthur! Vai pra cobrança, portanto, o time dos Guerreirinhos. Arthur! Público excelente aqui na Arena Geraldão. 3-0 vai ganhando o time dos Guerreirinhos aqui na Arena Geraldão. Pra cobrança, expectativa, olha só pra batida. A bola foi forte, resolveu na barreira ali. Vai fazer a cobrança, portanto, o time dos Guerreirinhos ganhou o jogo 3-0. Primeiro tempo de festa pra frente. Tenta cortar de cabeça, segura firme, não tem rebote pra recomeçar. Tá jogando ali, tenta fazer a pinta, ganha espaço. Chega ali escorando, tenta retomar. Vai buscando espaço pelo lado esquerdo, trabalha aqui um 2, já gira. Olha só o perigo! Gol dos Guerreirinhos! Aqui mais uma vez, chegou o quarto gol só no primeiro tempo de emoção. Aqui na Arena Geraldão, chegou o quarto gol. E fica elástico o placar para tentar correr atrás desse primeiro tempo. E você vai curtindo aqui na Arena Geraldão. Pela Copa Geraldão 2019. Olha o erro ali, olha só, vai embora, busca espaço, tocou pra ver, pode pintar! Gol dos Guerreirinhos aqui na Arena Geraldão. Chega o quinto gol nesse primeiro tempo de festa, nesse primeiro tempo de emoção. Arena Geraldão 2019. Chega o quinto gol, primeiro tempo de jogo. Fica elástico pra cá. Fica difícil agora para correr atrás desse primeiro tempo. Temos todo o segundo tempo aí, não pode mais vacilar, não pode tomar mais gols, porque vai ficando elástico cada gol que vai acontecendo aqui na arena. O time dos Guerreirinhos faz 5-0 e alguns vacilos que deram ali atrás. Vai embora, para frente, escora aqui, a bola resbalou ali do garoto, mas deu bola para frente aqui atrás, vem gente. Vai buscando espaço ali pelo lado. Lateral para a equipe do time dos Guerreirinhos. Procura alguém, amortece, bota ela no chão, dá um chute para frente para tentar cortar. Vai embora buscando espaço dos Guerreirinhos. Chega na marcação dos Vírus de Ouro. Vai pelo meio. Toca aqui errado. Vai pra frente.
tenta na velocidade, chega a bola apontando pro time dos Guerreirinhos. 5-0 aqui na Arena Geldão, pra cá elástico pro primeiro tempo de jogo. Vai correndo atrás o time dos Guerreiros de Ouro pra tentar chegar um golzinho, pra diminuir esse marcador, pra tentar correr atrás nesse jogo. Vai embora, faz a proteção. Você vai curtir aqui na Arena Geldão, Copa Geraldão 2019, aqui direto da Arena. Vamos juntos, galera, o público excelente. A galera está aqui presente, fazendo parte dessa festa aqui da Arena. Olha só, vai embora, gira pro lado, liga pra cortar de perna esquerda. Não tem ninguém pra retomar a bola ali. Gira pra frente, mata no peito, gira pra frente, procura aqui no espaço. Chega o time pra fazer a proteção, o time dos Guerreirinhos. Olha só, tentou chegar aqui, faz a... tentou chegar, corta ali de qualquer jeito. Vai os Guerreirinhos pra frente, toca pro lado, consegue tocar nela, acontece, bota ela no chão pra trabalhar. Chega ali na marcação, gira pro lado, bola pra frente, aqui atrás vem gente. Olha só, pelo lado esquerdo faz a pirula, belíssima jogada. Chega ali pra cruzar, faz o lançamento aqui pro lado. Olha só, virou, olha só, pode pintar, olha a batida, defesaço, segura firme o goleirão do time dos Guerreiros de Ouro. A bola perigosa. Aqui, portanto, vai tentar girar. Já faz a marcação. Corta ali os Guerreiros de Ouro. 5-0, primeiro tempo de festa aqui na Arena Geldão. Pra fazer a cobrança do seu time dos Guerreirinhos aqui pra frente. Olha só a cabeçada. Segura firme o goleirão, não tem rebote pra recomeçar. Pra frente aqui, bota ela no chão pra trabalhar. Busca espaço, faz a pinta, recupera os Guerreirinhos. Trabalha aqui um, dois. Olha a batida de perna esquerda, mergulha o goleirão, não tem rebote para recomeçar. Direto da Arena Geraldão. Primeiro tempo de festa, primeiro tempo de emoção. 5-0, Guerreirinhos vai ganhando aqui na Arena dos Meios de Ouro. Busca ali, matar no peito, vai chegar trabalhando, gira pro lado. Vai embora buscando espaço. Tenta ali chegar. E é, portanto, falta para o time dos Guerreirinhos aqui na Arena Geldão. Primeiro tempo de emoção, você vai curtindo aqui na Arena, o tempo está indo embora. Por enquanto, 5-0, Guerreirinhos vai ganhando aqui na Arena Geldão. Este jogo de muitas emoções aqui pela Copa Geraldão 2019. Hoje, 29/6/2019. Para fazer a cobrança, o time dos Guerreirinhos dá o chute para frente, ela vai distante do gol. Só agradece. Goleirão para recomeçar. Está encerrado a festa, está encerrado o primeiro tempo de jogo. 5 Guerreirinhos, 0 Meios de Ouro. E você vai curtir aqui na região. Um abraço para todos, valeu galera. E voltaremos daqui a pouquinho para esse segundo tempo de festa aqui da Arena. Vai tentar se reorganizar a equipe do time Meios de Ouro. A equipe dos Guerreirinhos, por enquanto, vai ganhando o jogo por 5-0. Vai tentar arrumar a casa ali para voltar para a festa dos garotos. Um abraço galera, tchau tchau a todos.